Voltamos ontem, nós na geração, falando sobre Natal. Natal dá debate, mas o debate aqui, qual presente que vai ter no Amigo Oculto aqui, quem vai dar o quê? Não. A gente tá falando um pouco sobre os três R's, receber, rejeitar ou redimir. Será que existe essa possibilidade, até em festividades culturais cristãs, né? A gente pegar coisas que talvez tinha um simbolismo ou um peso pagão e hoje não tem. A gente está falando isso aqui no intervalo. Existe? Gente, se a gente for analisar a maioria das artes marciais, principalmente orientais, né, oriundas do Japão, talvez China, para aquele lado de lá, elas tinham um cunho totalmente religioso, de espiritualidade, de adoração. Era de adoração a deuses. A um deus e outra exatamente. Coisa. Se a gente voltar para artes que hoje a gente chama de esporte ou dança ou artes marciais afro, como talvez a capoeira, do mesmo modo, os cânticos entoados, os movimentos, tinham todo um cunho religioso que com o tempo virou cultural e hoje a gente entende como esporte. Então, o cara vai lá na Olimpíada, faz assim... E hoje é a saudação Deus, de respeito. Mudou um pouco o significado. A minha questão é possível uma pessoa entender que árvore de Natal, presente, não sei o quê, mudou o significado, virou cultural e hoje o cara não peca em fazer isso, porque virou uma cultura, compra uma árvore, enfeita eu fico a sua preocupado, casa, sabe por quê? Presente. Teclado, bateria, eita, guitarra, olha aí. Tudo isso era do diabo. É isso, né? Eu estava até brincando com a minha filha em casa, eu estava falando o seguinte, eu comecei a ler algumas coisas sobre o Natal, sabe, a árvore era do diabo, né? E aí cada um tem uma história, né? O panetone é do diabo. Eu sei que o cara jogou tudo... Deu tudo vem na diabo. Conta do capeta. Já fez uma ceia gigante. Beleza, aí vem, tudo bem que tem uma história, cadê o panetone, né? Dele, diabo? E tal. Aí eu falei, ó, minha filha, o jeito vai ser a gente comemorar o Natal com tomate seco, cara. Porque assim, não sobrou nada, sabe? Então eu até entendo, sabe? A gente vê na Bíblia, tá? O apóstolo Paulo citando o seguinte, tinha gente que não comia carne, e aí falava, eu sou certo. Outro comia carne, falava, não, mas eu como e dou graças a Deus. E sabe que até hoje é uma discussão? Tem gente que critica, né, o que come, outro que não come. E aí o Paulo diz assim, o apóstolo Paulo, ele diz, olha, gente, isso aí pelo uso, amado, isso aí é coisa realmente daqui. Né? E essa coisa de falar, não toque nisso, não coma aquilo, essas coisas perecem com o uso. E diz até que essa coisa não tem nenhuma força contra realmente a nossa carne, sabe? Contra a sensualidade. Então, parece que é mais religioso, parece que é bonito você falar, não, eu não faço isso, isso aí... Parece mais santo, parece, né? Mais santo. Mas lá em Colossenses capítulo 2, você pode ler com calma, você que está ouvindo o programa agora, você vai ver que essas coisas não têm força contra o pecado. Eu vou só dar uma criticazinha, depois eu digo como que a gente comemora lá em casa. A minha dificuldade é assim, essa pessoa que critica tudo, aí ela faz uma janta, enche a pança e diz assim, nossa, tô até passando mal. Pecado da gula. Te leva pro inferno do mesmo jeito. Entendeu? Às vezes você vai com os amigos pra churrascaria. Muito, gente, meu Deus do céu, então. Às vezes você vai com os amigos na pizzaria, rodízio, churrascarias, eles falam o quê? Não, eu tenho que comer até dar prejuízo, até passar mal, tem que fazer valer. Pecado da gula. Faz mal do mesmo jeito, é errado do mesmo jeito. Mas aí a gente separa pecados bons, sabe? Que não tem problema de pecados ruins, que te levam para o inferno. Pecado bom é ótimo. E a Bíblia não separa isso. Mas lá em casa eu digo assim, quando eu acendo as luzes de Natal, eu digo assim, Deus é a luz. Jesus, ele veio como luz. Quando eu acendo as luzes, como o judeu lá fazendo a Hanukkah, que geralmente é contra o Natal, é a favor das festas judaicas. Uhum. E no Hanukkah, ele tem que acender todas as luzes para dizer, Jesus é a luz do mundo. Querido, eu acendo com o meu pisca-pisca, que nem pisca mais. Fica lá, tudo amarelinho. Aí eu coloco uma árvore, eu digo, nós somos carvalho de justiça. E Jesus é o nosso presente, e Jesus é dado, ele é ofertado, ele é oferecido. Então nós trocamos presentes em forma disso. E depois celebramos aqui numa ceia o que nós vamos fazer pela eternidade. Porque diz a palavra do Senhor que nós cearemos nas bodas do Cordeiro para todo sempre. André, o apóstolo Paulo também citou aquela questão de me fiz, né, de tudo para alcançar alguns, né? E eu penso que a gente precisa olhar por esse foco, né? Criticar não alcança ninguém. Por exemplo, você bater no carnaval, você não alcança o cara que gosta do carnaval. Você bater no Natal, você vai causar um problema gigante porque se tornou algo cultural. Cultural. Então você vai perder o relacionamento com as pessoas que aderem a isso. Então, eu penso que a melhor maneira da gente conviver, né, com essa realidade que é cultural
E a gente que é cristão, a gente sabe qual é o aspecto religioso que está por trás. Que não é aceitar tudo. O verdadeiro fundamento, né, do que a gente está fazendo não é aceitar tudo, como o pastor Felipe falou. É, a gente não está aqui fazendo uma apologia, né, de forma nenhuma a você rejeitar as suas origens culturais e, de repente, até mesmo aderir o nosso pensamento. Acho que a ideia não é essa. Mas a ideia é realmente trazer um alinhamento daquilo que é mais conveniente para mim, daquilo que é mais conveniente para você, daquilo que realmente vai trazer a satisfação para essa data, que é uma data de comemoração, e que vai trazer a unidade da família. Mas deixa eu levantar um ponto que eu acho interessante, e eu vi até uma resistência do Felipe nos outros blocos, quando eu falei de Papai Noel, e acho que a maioria dos pastores tem. Porque, querendo ou não, vamos lá, se a gente for entender todos os elementos que hoje a gente usa dentro talvez, no Natal, o que mais a gente pode entender que tem legitimidade de ser e não tem nenhum peso espiritual, é o tal do Papai Noel. Papai Noel é um símbolo altamente comercial e que não tem nada de errado, porque se a gente for ver outros tipos de festas que a gente comemora, inventaram do dia para noite, não existia um tal de Black Friday aqui no Brasil, agora tem um tal de Black Friday, né? E foi uma criação, claro, em cima de um personagem real, de um homem que nessa época ia e levava presente a crianças de rua, crianças carentes que não podiam receber presente, porque tem um outro lado do Natal também, né? Natal é a família ruim, e quem não tem família tem um peso maior, a gente tem que entender isso. E esse homem, um russo, se eu não me engano, né, Nicolau, foi e distribuía presente, ele até acho que virou para a fé católica, o padroeiro da Rússia. Santa Claus. Né? Santa Claus, o padroeiro da Rússia. E dava. Então, pegaram de um homem de verdade, que fazia benfeitorias, depois pegou, talvez, um refrigerante que deu uma roupagem nele, tornou-lhe algo comercial, para vender no dia. E, talvez, a maior barreira que muitos crentes têm com o símbolo do Natal não teve nada de religiosidade, do sincretismo, que aconteceu com o Senhor. É o Papai Noel. Por quê? Eu, no meu caso, eu acho assim, desculpa até... Vocês acham que tira o foco de Jesus? Porque ele é um personagem humano? Se você olhar como algo comercial, tá? Aí, não, comercial, tá lá o Papai Noel, tudo bem. Mas o problema é que se diz que é o nascimento de Jesus, e tudo quanto é loja, né, aparece a foto dele, porque parece que o Papai Noel realmente, como ele ganhou essa roupagem aí da Coca-Cola... Comercial, tá? Então, o foco, nenhum comerciante quer dar foco em Jesus. Porque Jesus não vai incentivar venda. Mas isso não é bom. Desse modo, se eu entendo talvez a cultura das pessoas que quando começaram a tempo atrás, que tinham muito mais cautela com as questões religiosas, espirituais. Por exemplo, hoje o cara pega, ele bota Jesus numa sunga, cara, tá nem aí. Antigamente, talvez a pessoa tinha, poxa, eu vou colocar a foto do menino Jesus na vitrine de uma loja para vender produto? Isso é errado. Eu prefiro ter uma imagem comercial para colocar do que usar algo tão... Jesus bonito. Para incentivar o comércio, né? Às vezes eu vejo até isso como algo bom. Ainda bem que fizeram um Papai Noel, porque não pegam a imagem de Jesus e comercializam a imagem dele. Que para mim, desculpa, eu não quero bater muito em pessoas que têm a cultura judaica, acho que eu não vou bater falando isso, mas quer ver uma coisa que... E eu nunca fui para Israel e meu sonho um dia ir para lá. Mas uma coisa que eu não entendo, para mim, o maior contrassenso que tem, maior do que Natal, é um local onde a religião, talvez, de quando esse homem nasceu e que a maioria no local não acredita nele e se sustenta em cima do turismo de Jesus. Tu vai lá, ninguém acredita em Jesus, mas tu vai na banca do cara que não acredita em Jesus, está Jesus, alguém aqui andou Jesus, aqui pisou Jesus. Qual mas eu diferença também não tenho, tem? Pastor André, eu tava dizendo, mas eu também não tenho aquela coisa assim, por exemplo, lá o Papai Noel. E lá pra gente não é comércio, por quê? Porque aqui é a Terra Santa, pode vender coisa de Jesus. Mas se a gente colocasse na vitrine de loja, Jesus nasceu e compre pela metade do preço, meu irmão, é duro. Não é melhor que tenha um Papai não, Noel para eu entendo, comercializar do que a eu entendo o lado comercial. Eu entendo o lado comercial. Mas eu acho que a minha dificuldade, talvez na minha ignorância, no meu preconceito, na minha defesa apologética da fé... Não até gosto nem de refrigerante, eu gosto de suco. É verdade, não gosto de refrigerante também, não bebo. Então, porque eu sou mais santo. Mas é justamente por causa da figura humana. Eu, por exemplo, eu não deu para nessa última semana na escola, meu filho chegava em casa sempre cantando músicas de Natal que eram do Papai Noel. Entendi. Então ele chegava em casa e a gente falava, filho, mas Natal é quem? É aniversário, é nascimento de Jesus. Ele, mas é do Papai Noel.
Então, na cabeça da criança, uma árvore não vai substituir o papel de Jesus. Um presente não vai substituir o papel de Jesus. Mas uma figura humana pode substituir o papel de Jesus. Então, por causa disso, eu deixo o Noel do lado. Eu deixo ele lá, fica para lá. Talvez para um comércio, ficaria muito estranho, como nas Romarias ou na Terra Santa, que é uma coisa absurda. Absurda. É proibido um judeu que mora, que é naturalizado judeu lá em Israel, pregar o evangelho de Jesus. Ele é preso. O mesmo que acontece em países muçulmanos, onde não podem falar de Jesus, o natural, aquele que mora em Jerusalém, ele é proibido de pregar o evangelho. Eu sei porque eu tenho amigos lá convertidos, eles não podem pregar. Não pode se ter igreja. Para o turista, pode tudo, porque eles sobrevivem do turismo. É contra o uso... Tu estranharia botar uma imagem de Jesus para fins comerciais? André, já se tornou uma questão cultural, e aí o comércio quer se aproveitar disso e quer vender mais, bota lá o Papai Noel. Melhor do que botar Jesus? Olha, esse Jesus nasceu, estamos felizes, 50%. Esse melhor não seria a minha opção, assim, mas eu particularmente, assim, a questão do Papai Noel realmente a gente não adere, né? A não ser que o Papai Noel fosse você, como eu falei, ia parecer. Rapaz, ser... a minha barba está chegando lá. Tô brincando. Com essa barba que eu tô Mas, chegando lá. Eu acho que, assim, como é uma questão comercial e cultural, se quiser usar o Papai Noel, seja lá o que for, isso é uma questão do comércio, né? Eu, particularmente. Deixa eu ir para o rápido break. Eu vou ficar no princípio. Deixa eu ir para o rápido break. Eu vou levantar uma outra controvérsia que tem a ver com, talvez, não uma festividade grande, mas uma festividade religiosa que talvez não se tenha tanta conotação mais religiosa. É mais uma questão cultural, para fazer um contraponto, né? A gente fala, poxa, pode redimir. No caso do Natal, a gente consegue redimir símbolos pagãos e comemorar tranquilamente, porque a gente tem uma proximidade com a nossa fé cristã nisso. Isso é a levantação Cosme e Damião, que é uma questão... E eu digo, a gente entende, mas no Brasil é totalmente cultural. A criançada vai para pegar bombom, nem sabe quem é, para onde vai, mas vai. Mas quem é crente, a gente é totalmente contra. E é quase a mesma coisa, porque para um tem, né... Pode, pronto, não pode. Não estou militando contra o Natal, não, tá? Vamos pro rápido break. E eu pegava muito balinha também. Vamos pro rápido break, daqui a pouco a gente volta. Sai daí, o Antenados volta já.